Eu quase não falo, eu quase não sei de nada. Dominguinhos nasceu José Domingos de Moraes, no meio das sanfonas, em Garanhuns, interior de Pernambuco. Seu pai, Mestre Chicão, era um famoso tocador e afinador de pequenas sanfonas. O menino, apelidado Neném, já tocava um instrumento aos 6 anos. E numa festa da cidade foi descoberto por Luiz Gonzaga, que deu a ele a primeira sanfona profissional. Esse neguinho tá aí, Dominguinho, cozinha na feira em Garanhuns. Calça curta, sanfoninha de corno desse tamanho. Pois não, já é um homem. E tem até uma sanfona grande. Mais tarde, mudou-se com o pai e os irmãos para o Rio de Janeiro. E lá foi rebatizado Dominguinhos, por Luiz Gonzaga, que achou o apelido Neném ruim para nome artístico. Aos 16 anos, formou o trio nordestino com outros 2 músicos de forró. E anos mais tarde, passou a fazer parte do grupo do próprio Gonzaga. Casou-se com Anastácia, cantora com quem chegou a fazer dupla nos anos 60. No início dos anos 70, conheceu Gilberto Gil e Gal Costa, a quem passou a acompanhar em grandes shows. Da relação com Gil, o contador de causos Dominguinhos lembrou dessa história recentemente. Ô Gil, tu já viu um neguinho que tem aí, chamado de Javan, numa pisada parecida com a tua, com um samba invocado? Ele disse, eu não acho não. A partir daí, grava seu maior sucesso, Só Quero um Xodó, que teve pelo menos 20 regravações. Eu só quero um amor. E salta para o grupo dos grandes nomes da música popular brasileira, também como cantor e compositor. Dominguinhos incorporou à sua maneira de tocar sanfona o swing do jazz. Gravou com os maiores nomes da MPB e participou de shows de jazz como este em São Paulo. É um dos responsáveis por superar o preconceito contra o acordeon em estilos musicais como a bossa nova, ao lado de grandes outros músicos, como Sivuca e Oswaldinho. Dominguinhos lutava contra o câncer no pulmão há 7 anos e hoje não resistiu. Deixa mulher e 4 filhos. A quantidade de fãs curiosos e admiradores de Dominguinhos só aumentava. Pessoas vindas de muitos lugares para ver o ídolo, ou melhor, cantar para ele. Lá no céu, uma estrelinha também vai brilhar junto com o nosso querido Luiz Gonzaga. Os artistas populares também pegaram a fila. Capitão Tenório de Caruaru, Bully Bully, cordelista da Bahia. E quem enfrentou a fila não pôde ver Dominguinhos de perto. Luiz Gonzaga foi uma fila enorme aí, eu entrei, eu saí a hora que eu quis vir, tudo em vez de estar com o gibão, o chapéu, tudo. Ei, meu neto, creio. Desse agora a gente pode nem chegar perto, né? No centro do plenário da Assembleia Legislativa de Pernambuco, ficaram apenas a família e amigos próximos. Muitos artistas, cantores, compositores, sanfoneiros não paravam de chegar. Esse é o momento mais emocionante do velório de Dominguinhos. Aqui na missa do Corpo Presente, toda cantada e revezada pelos seus amigos no microfone. Olha só, é Cezinha que agora faz mais uma homenagem a Dominguinhos. Muitas autoridades também compareceram ao velório. O governador Eduardo Campos chegou no fim da missa, abraçou a família e os artistas presentes. Um grande músico, uma grande figura humana, ajudou muitas pessoas que estão aí na cena cultural. Quer dizer, da dor também da família que viu 6 anos de uma luta muito dura que Dominguinhos teve. Eu falava sempre com ele, eu ligava todo dia para ele, né? Aí ele atendia, eu falava, benção meu pai, ele, aquele jeito dele, Deus abençoe meu filho, tá onde? Ah, tô na estrada, é um pouco cansado, aquele jeito dele, aquela calma, sabe? Uma saudade é grande, ainda como diz a história, né? Tem um tal de uma ficha, né? A ficha parece que ainda não caiu, né? Tá aí, eu sei que todos o amam, admiram, podem visitá-lo, vê-lo à vontade. Eu acho que ele está feliz. E a música continuou durante todo o velório. Artistas se revezavam na sanfona. Afinal, todos queriam tocar só mais um pouco ao lado de Dominguinhos.
E me levar a céu, isso aqui tá duro demais. Com essa paz, abri a porta para o amor. Este grupo de sanfoneiros recepcionou fãs e artistas logo na entrada. Toque de sanfona que não parou um minuto sequer no saguão principal. Por diversos momentos, sanfoneiros e cantores ao redor de Dominguinhos entoavam músicas eternizadas por ele. Um dos momentos mais emocionantes foi quando o mestre Camarão tocou ao lado do amigo pela última vez. Embora uma pessoa assim da minha idade, da minha geração, eu acho que se brincar eu sou o último, né, da minha geração. Aí eu sinto a falta de um irmão. Logo depois, quem apareceu foi o cantor Geraldo Azevedo. Ele já chegou cantando. Foi um revolucionário, foi uma pessoa especial, de muita humildade, muita generosidade, muita grandeza. Ele tocou com todos os músicos do Brasil, ele sempre foi aberto para tudo, assim, sem exigir muito. Elba Ramalho foi a última a chegar e no discurso se emocionou ao relembrar momentos que passou ao lado do artista e depois cantou. Lá se vai o meu amor. O caixão foi fechado exatamente às 4h48 da tarde. Depois da Assembleia Legislativa do Estado, o corpo do artista seguiu em uma viatura dos bombeiros para o cemitério Morada da Paz, na cidade do Paulista. Nesse trajeto, as pessoas que estavam na rua e não puderam ver Dominguinhos de perto se juntaram ao cortejo. Independente se andando ou de carro, o importante foi se despedir, mesmo de longe.